A borboleta já é diferente, já te falei, é para cima, a parte menor fica para baixo. E agora eles estão botando pedrinha no meio da borboleta. Digamos, aqui. Eu vi que tu sabe fazer bem borboleta. Só tô te mostrando que o carimbo de borboleta serve para fazer o laço da nossa liberdade. Eu tô vendo música no YouTube. Agora a anteninha é a parte mais crítica, né? A tinta seca não faz a anteninha direito. E ela tá seca na tampa. Aí o charme da borboleta também são os pinguinhos brancos. Olha aqui.